Olá a todos. Sejam muito bem-vindos a mais um podcast filosófico, atividade promovida pela Organização Internacional Nova Acrópole do Brasil. Neste episódio, vamos nos dedicar a trazer reflexões sobre o tema geral da 15ª semana da filosofia: ser feliz com a mente e com o coração. Para isso, Convidamos a professora voluntária da Nova Acrópole do Rio de Janeiro, Mônica Dias. Olá, Mônica, seja muito bem-vinda. Olá, Pedro, que bom estar aqui com vocês. Bem, Mônica, uma das linhas filosóficas que mais se dedicam a trazer referências, é, ideias para a nossa mente é a linha filosófica do budismo, uma linha filosófica, religiosa, simbólica, que abarca diversos aspectos sobre a mente humana. E traz elementos que são muito claros e também fundamentais né, para compreendermos melhor esse funcionamento da mente. Então, antes de entrarmos nas chaves filosóficas sobre essa linha de pensamento, gostaria que você falasse um pouco sobre a obra e também a vida de Siddhartha Gautama, o Buda, esse sujeito histórico que tanto ensinou a humanidade esse que é conhecido né, mundialmente como Buda. Né? É, foi um personagem histórico né, chamado Siddhartha Gautama, né? é, denominado o Buda, que significa o iluminado. Foi um personagem que viveu no século VI a.C. e que teve um percurso muito curioso né, na sua vida e exemplar como ser humano. É considerado um dos grandes fundadores né, de religiões, porque a partir da sua doutrina foi elaborado, foi constituído né, o, a religião budista. Mas, independente da religião que se formou, né, com a sua mensagem, o personagem né, Siddhartha Gautama é, constituiu uma doutrina que é uma doutrina filosófica muito especial bom sinteticamente né falando sobre sobre a vida de Siddhartha Gautama ele é, era um príncipe que obviamente né como um príncipe nasceu num, num castelo né, num palácio viveu sua vida privado de todo sofrimento de toda dor de todo incômodo e viveu feliz durante a sua infância mas chegado um momento ele quis conhecer o seu reino na, e num passeio uh, na, na cidade ele entrou em contato com a realidade que ele antes não conhecia ele entrou em contato com a dor com a velhice com a morte que tocou muito né, o seu coração tocou muito a sua consciência e impulsionou esse essa figura Siddhartha Gautama a sair em busca de respostas. Então, a partir desse, desse momento, ele abandonou né, o seu lugar no palácio e foi buscar as suas respostas para essa questão principal. Né? Qual é a causa da dor e como superar a dor, como cessar a dor? Então, a, a biografia, né, a, a vida de Siddhartha Gautama se mistura com uma parte mítica que é também muito muito bela né, e muito inspiradora mas de forma sintética né, em termos de, de doutrina ele na sua caminhada elabora o que nós conhecemos como as quatro nobres verdades e essas quatro nobres verdades são a base da doutrina do pensamento de Siddhartha Gautama o Buda então, ele diz o seguinte: né, que a primeira nobre verdade é a existência da dor. Ou seja, ele considera né, que a dor é uma realidade, é inerente ao mundo material. Então, uma vez presente no mundo, né, ou seja, o ser humano encarna né, no mundo material, nesse mundo que nós conhecemos, ele está sujeito à dor. Não há opções. Né? Ou seja, isso faz parte do mundo material. A segunda nobre verdade é a causa da dor. E ele identifica que a causa da dor é o apego ou o desejo, que une, né, que cria vínculos, né, que prende, né, que escraviza o homem e por isso traz dor. Mas ele não não para por aí, né? Ele elabora a terceira nobre verdade, que é a cessação da dor. Então, ele diz, né, afirma, como uma verdade, que para acabar com a dor é necessário acabar com a causa da dor, que é o apego. E na quarta nobre verdade, ele apresenta o, o chamado óctuplo caminho, que é o caminho para a cessação da dor ou seja, para a cessação do desejo, que é a causa da dor. Então, no Octo pelo caminho, né, ele elenca oito ações, vamos dizer, né, que considera que se essas ações né, forem retas, isso levaria à cessação do desejo e, consequentemente, da dor. Então, ele fala das retas palavras, do reto meio de vida, reta compreensão, é, reto pensamento. Então, essa forma né, reta ou seja sem apegos, né, sem desejos leva à cessação da dor e à iluminação, né, que é a libertação da história, né? da, da roda de encarnações desse voltar a vir ao mundo, né, como uma continuidade e dentro da doutrina de Buda a roda de encarnações né, é resultado desses laços kármicos né, desses vínculos que são causados pelo apego pelo desejo e dentro dessa de toda essa doutrina né, ele coloca a mente numa posição bastante significativa né, bastante importante nesse processo de compreensão dessas quatro nobres verdades e elaboração de uma ação, né? de uma forma de vida que possa levar a essa libertação. E essa forma de vida, Mônica, ela foi expressa é, com elementos filosóficos, religiosos, simbólicos, em uma obra chamada Damapada. Eu gostaria então, Mônica, que você falasse e trouxesse alguns elementos sobre essa obra compilada dos Ensinamentos de Buda. Bom, a, a doutrina em Siddhartha Gautama foi reunida numa antologia né, de, é, de versos, de aforismos. Né? E nos livros originais, né, é, os livros originais eles são conhecidos como pitakas, que são coleções de leis. Então são três pitakas. Né? E um desses pitakas, que é o Sutta Pitaka, se refere à doutrina de Siddhartha Gautama, é de onde o Dhammapada procede. Então o Dhammapada está composto, né, de 25 capítulos ou sessões, com linguagens muito simples. É, o Dhammapada dá conselhos. Né? O termo Dhammapada significa caminho da lei, o caminho da verdade, o caminho da perfeição. Então, ele propõe é, máximas de conduta que levam o homem a, esse, é, a essa conquista né, de, do, de ser um sábio, né, de viver de acordo com essa retidão que ele propõe no seu octo para o caminho. Então, o Damapada tem esses 25 capítulos, e um deles, né, que é o capítulo 3. Ele se é, destina a falar sobre a mente. Nesse capítulo sobre a mente, ele dá conselhos bastante práticos para conhecer a mente e lidar com ela. E uma das ideias muito tradicionais dentro das culturas orientais, Mônica, é trabalhar a ideia de uma mente dual, ou uma mente com duas características. Uma característica voltada. Para as próprias necessidades da personalidade humana, ou seja, egoísta, e as características de uma mente voltada de um ponto um pouco mais alto, não só para a personalidade do próprio ser humano, mas também por uma generosidade um pouco maior. O Dhammapada e a obra de Siddhartha Gautama o Buda também vai trazer esse elemento dual da mente humana, não é mesmo? É, a abordagem da, da mente né, para o budismo é algo muito interessante, porque eles consideram algo é, fundamental, né, uma, uma ação fundamental, o, o exercício e o domínio da mente. Principalmente porque a mente que nós utilizamos no cotidiano é o que os orientais chamam de mente de desejos, né, ou a mente concreta. E. Justamente essa parte de desejos da mente, que os orientais chamam de cama, né? é a causa da dor, de acordo com a doutrina de Buda. Então, quando eles falam né, sobre a mente e sobre esse é, necessário exercício de dominar a mente, de conhecer a mente, de vigiar a mente, então fazendo esse esforço né, de purificar ou retirar ou minimizar os efeitos de Kama, ou seja, dos desejos, dessa, dessa dimensão né, que é a mente. A doutrina de Buda não é contra a mente, ou seja, não propõe uma supressão da mente, mas propõe uma transcendência dessa mente concreta ou dessa mente de desejos. Já que essa parte de desejos da mente é justamente o que traz todos os problemas, né? todos os apegos e as, os vínculos né? e os sofrimentos que advêm desse apego. Há um trecho, Mônica, nesse capítulo que você falava ao longo do nosso podcast, que é a mente é instável e caprichosa, difícil de ser vigiada, é ligeira, corre sempre para onde lhe apraz, dominá-la é grande bem, é uma fonte de grande alegria. É mais ou menos isso que nós estamos falando, não é mesmo? É, exatamente. É, nesse capítulo, né, que é o capítulo terceiro, é, a mente em Pali né que é o idioma original em que essa obra foi escrita, é chamado de Tita vaga e ela aborda algumas características da mente Então ele como nesse verso que você citou né apresenta a mente como incerta e instável, difícil de vigiar e de dirigir, ou seja algo muito volátil né? e que é difícil de controlar, né, de vigiar também, não só de controlar, mas de vigiar, ou seja, de ter a visão, né? ela se escapa, né, facilmente. Também diz que ela é caprichosa, que ela é ligeira, né, ou seja rápida, como o pensamento, né? Isso também é um termo que a gente usa muito, né? Rápido como o pensamento, porque ele vai embora, quando é difícil da gente ver o pensamento. Ou acompanhar né, o caminho que um pensamento faz. E, e nessas características, né, apresentamente dizendo que ela corre sempre para onde lhe apraz. É caprichosa né, nesse sentido, porque tem os seus, seus gostos pessoais. E a nossa consciência é, nem sempre consegue acompanhar, né, tem os seu, seus caminhos próprios. Também apresenta a mente como invisível e sutil. E afirma: isso é muito interessante, que a mente é um corpo frágil como uma jarra de argila. Então, é assim que ele, ele apresenta as características da mente né? como algo muito instável, volátil, frágil. E aqui é muito interessante, porque apresenta a mente como um corpo, né? como se fosse um corpo físico só que feito de outras substâncias, né, de outra matéria, é, que é frágil. E talvez por isso, né, seja tão difícil de trabalhar. Então, nesse capítulo mesmo, além das características da mente que ele apresenta, ele diz o que fazer com a mente, né? Como se pode trabalhar com a mente. Então, ele diz que, por exemplo, é, é necessário corrigir a mente. É, apresenta uma, uma proposta de retificar. Né? Porque, como é, já foi comentado, ele apresenta a mente como algo que tem seus gostos próprios, né? é caprichosa, muitas vezes ela vai por caminhos equivocados né? faz escolhas ou tem ações que não são as adequadas que não são as corretas então é preciso corrigir também é preciso dominar né? dominar no sentido de ter o controle né? de dar uma direção a essa mente também vigiar né? a vigilância é algo também que está sempre presente na doutrina de Siddhartha Gautama de nunca descansar né? no sentido de relaxar porque mesmo as conquistas realizadas né, em termos de consciência devem ser vigiadas com como prudência, né? porque pode ser que não sejam permanentes essas conquistas. E fala também que é necessário fortalecer a mente. Então, são ações que ele recomenda a que corrigir, dominar, vigiar e fortalecer. E aí entra algo muito interessante da gente refletir. Em geral, nós associamos a nossa consciência com o pensamento, né? com a atividade da mente. Então, quem sou eu? Né? A gente associa eu ao pensar, né? a mente que está em ação. No entanto, quando ele fala né, dessas características da mente e ele diz que. Há, uma, há ações a serem feitas sobre a mente, né? como corrigir, dominar, vigiar e fortalecer. Podemos nos perguntar: quem vai dominar, corrigir, vigiar e fortalecer a mente? Então, aí há um outro que olha a mente, há um observador que observa a mente. Então, nos sugere, né? nos afirma, na verdade, que, eu não sou a mente. Né? Eu sou alguma outra coisa. Né? Esse eu sou que é capaz de agir sobre a mente, que nós poderíamos chamar de consciência. Não é o pensamento que é a nossa consciência, como não são as emoções. Como também não é a nossa energia né? que sou eu. Esses são expressões. Mas a consciência é o que eu sou e que é capaz de dominar, vigiar, corrigir e fortalecer a mente. E numa outra abordagem desse mesmo capítulo, ele fala dos benefícios de controlar a mente. Isso também é algo muito interessante, porque muitas vezes nós consideramos impossível né, agir ou controlar, ou dominar, né? ou fortalecer a mente. E desistimos disso. Consideramos que não é possível é, e nem traz nenhum benefício, porque a mente é assim, né? ela é instável, ela é assim mesmo. Não há o que fazer. Mas, ao contrário disso, Siddhartha nos afirma, né? nos indica vários benefícios. Né? Então, ele fala que Dominar a mente é um grande bem, uma fonte de grande alegria. Ele diz que a mente vigiada é uma fonte de felicidade. Ele diz que as mentes instáveis, que ignoram o caminho da verdade e carecem de confiança e paz, não chegam à plenitude da sabedoria. Diz que as mentes calmas e controladas, livres do grilhão dos desejos, que se elevaram acima do bem e do mal, que são despertas, desconhecem o temor. E, e o temor, né, o medo, é uma das fontes de infelicidade para o ser humano. Então ele está afirmando né, que essas mentes calmas e controladas, que se tornam livres né, dos desejos e que se elevaram acima do bem e do mal, desconhecem o temor. Então ele diz que Dominar a mente né, é, leva a um alcance transcendente dos pensamentos. Aquilo que nós falávamos: né, essas duas dimensões da mente. Uma mente de desejos, né, uma mente que está sempre vinculada né, a esse, aos interesses pessoais, e uma outra mente que é capaz de transcender os pensamentos corriqueiros, cotidianos uma mente altruísta, uma mente, principalmente uma mente abstrata, né, que é capaz de conceber conceitos e ideias abstratas, como por exemplo eternidade, imortalidade, virtudes como fraternidade. Então são, são conceitos abstratos que escapam e ultrapassam essa mente de desejos e talvez seja a mente real e ele diz algo também interessante que o maior mal é causado pela mente mal dirigida e o maior bem nos fará a mente bem dirigida então ele apresenta esses benefícios né de controle da mente de domínio de fortalecimento como uma fonte de felicidade porque essa mente é, desgovernada ela gera ações desgovernadas. não né? uma mente que não tem uma direção, que não tem clareza, né? que não tem lucidez, ela vai produzir escolhas equivocadas, decisões mal feitas, ações impensadas e que são as causas das dores né? dos males, dos sofrimentos e da infelicidade. Ou seja, Mônica, o que essa filosofia tem nos colocado é que ser feliz com a mente é trabalhar uma mente um pouco mais harmônica, dirigida, é, direcionada por ideias que não são somente presentes em um tempo, mas o que os, os orientais chamam de ideias atemporais. É por aí, não é, Mônica? Certamente. E talvez a. De uma forma mais simplificada, né? esse trabalho com a mente resuma o que é, Siddhartha representa num dos itens do seu óctuplo caminho, que são os retos pensamentos, livres de desejo, livres de cama, que leva à felicidade. Bem, Mônica, e a filosofia à maneira clássica nos traz chaves interessantes para lidarmos com essa mente, inspiradas, por exemplo, na filosofia, na doutrina de Siddhartha Gautama, porque sem dúvida é um desafio para nós, assim como foi o desafio também. Para outros ser humanos em outros momentos históricos. Então, Mônica, como podemos entender esse desafio da mente, o controle da mente, a harmonia da mente no nosso momento, no aqui e no agora? É, é um grande desafio mesmo. Esse conhecer-se e dominar-se. Porque não basta só conhecer né, as nossas naturezas, as nossas partes. Né, os elementos que constituem a nossa natureza humana, mas também é que dá uma direção né, para essas partes, né? ou seja em algum momento segurar né, as rédeas da, da nossa vida, dos nossos impulsos e sem dúvida, a filosofia nos apresenta um caminho muito muito feliz para isso, porque nos fala de autoconhecimento, nos ensina uma das, das disciplinas né, da filosofia, que é a ética, que reúne né, um, doutrinas éticas que falam justamente de comportamento, de conduta, né, de uma forma de vida. Também nos dá elementos para entender o sentido da vida, ou seja, os valores, a finalidade e uma aproximação das leis da natureza. Né, que governam e, e nos ajudam a entender é, como as circunstâncias se dão, né, qual o que está por trás né, de cada situação, de cada acontecimento, que não há aleatoriedade na natureza. Mas como você falou, é, é um grande desafio. E dessa maneira, não podemos esquecer que a filosofia nos propõe um exercício. Não, ou seja, um exercício cotidiano. Quando o Siddhartha nos apresenta o octuplo caminho, à primeira vista, isso parece realmente muito grande. Né? Nós imediatamente não nos sentimos capazes né, de realizar completamente esse octuplo caminho. Né? Retas palavras, reta ação, reto meio de vida, reto pensamento e por aí vai. Mas. Se somos seres humanos alinhados com essa proposta da filosofia, ou seja, de amar a sabedoria, de amar a verdade, de ir em busca dessas respostas, a filosofia é um grande exercício cotidiano. Porque não é só o final do caminho. A filosofia é o próprio caminho, é o caminhar. Bem, que com esse caminhar e com essas inspirações das ideias da doutrina de Siddhartha Gautama, possamos compreender um pouco mais como ser feliz com a mente e com o coração. Muito obrigado, Mônica, e até uma próxima. Muito obrigada, Pedro. Até a próxima. Bem, a Semana da Filosofia é celebrada nos 60 países onde está a Nova Acrópole. Para saber a programação completa, acesse as nossas redes sociais ou o nosso site, acrópole.org.br Você também pode entrar em contato conosco pelo e-mail podcast.novatraçoacrópole.org.br. A trilha sonora deste podcast é de autoria de Georg Philipp Telemann. O segundo movimento do concerto para trompete em Ré Maior.